Meu nome é Domingos Alves de Oliveira. Nasci em 15 de março de 1931, no sítio Bassaranduba, município de Arapiraca, estado de Alagoas. Aos 3 anos vim morar no sítio de Papo. Meu irmão me trouxe nas costas. Eu com 3 anos. Mas me lembro quando nós viemos. Passamos na casa de Badoço, tinha as porcas comendo lá nos coxos lá, balançando aquelas leonas assim, ó. E eu, nas costas do meu irmão, eu lembro disso. Eu com 3 anos. Aí antes, na Baixo Capim, encontrei o velho Alcádio com 2 folhas de pau batendo uma na outra assim. Conversei com a minha mãe, bati as folhas de pau assim. E eu me lembro disso, com 3 anos. Eu morava numa casinha velha, brejada, que quando chovia, que beijava o chão, juntava água dentro de casa. Meu pai botava as pedras por meio da casa para andar por cima daquelas pedras. Meu pai pegou o barelão, quase morre, coitado. Depois foi para Palmeira, comprou lá um remédio, umas pilas, que se chamava Piranquiló. Tomou, ficou bom. Mas quase morreu meu pai, coitado. Meu pai ia para a roça, chegava na roça, pensando em uma moita lá, coitado de coelho, e os meus irmãos tocando no chão, não tinham. Moleque pequeno, não sabia trabalhar, e o meu pai lá sentado lá de coca. Meu, a coisa triste daquele tempo. Hoje é uma riqueza. Depois do governo olhou para a pobreza, a coisa melhorou muito. Hoje não tem ninguém pobre. Hoje tem pobre que não quer trabalhar, não quer fazer uma vida boa, mas quem quer trabalhar, viver uma vida boa, tem. Porque eu vim de papo, tinha coisa favorável, minha mãe tinha uma herançazinha de terra lá, viemos fugindo para a terra da minha irmã, da minha mãe. Meu pai era Manuel Alves de Souza e a minha mãe era Maria José de Oliveira. Meus irmãos, nós éramos em 8. Eram 10, mas eram 2 gêmeos. Criamos 8. João, José, Pedro, Domingos, Antônia, Joana, Ana e José. Não é banho. Meu pai trabalhava no guarda-roça do povo para ganhar uma besteira para comer. A história acontecia de um vizinho com o outro. Bom, dois apareceram na casa um do outro para conversar, contar a história. História do bisomem, história de arma, história de fantasma do outro tempo. História de coisa. História de. Uma era a história de onça, de lobisomem, outra era a história de não sei de quê. É coisa fantasma. É coisa do passado. Que hoje ninguém usa mais isso. Hoje tem a televisão para te ver, essa coisa, ninguém se interessa mais com essas coisas. Mas temos homens, chegava boa noite na casa de um vizinho com o outro, conversar, dialogar, sabe? Lamparina. Quando tinha o querosene, houve um ano, faltou o querosene, aí pisava mamona, rola com algodão, fazia um negócio para iluminar a casa, tá só aquela luzinha amarelinha assim. Foi no ano, na altura da guerra, 40, 1940. Teve a guerra do. Que nome do país que teve a guerra? Era Mussolini e Hitler, que, Alemanha, a guerra da Alemanha. Alemanha e a Itália. Um é da Itália, outro é da Alemanha. Aí lutaram os dois. Foi muito brasileiro, alagoano, convocado para a guerra. Muitos foram embora naquele tempo do exército. Até hoje nunca voltaram, nem voltam mais. E vocês já voltaram. Eu conheci deles que chegou aí do Recife, a guerra acabou, aí voltaram. Chega aí, o governo deu emprego para quem quis. Quem não quis o emprego, pegou a indenização e verba. Desde que ficou bem de vida, ficou rico. Hoje é empregado do Ministério da Fazenda, do Ministério da Saúde, cada um tem, pegou. Tinha um alto-falante que falava aí, falava, a gente escutava. Quem tinha inteligência? Eu, pouca inteligência, não.
mas piar falando, para falar. Tinha um bar ali no comércio, chamava Bar do Pio. Aí ele botava o ar falando lá na frente da casa e ficava falando aquilo ali. Ele escutava, dia de feira, dia de feira. E acabou que fugia. Uns fugiam, aí eu pego, voltava para lá. Ficava lá em Maceió, retido, até a decisão. Uns foram, nunca mais voltaram. E outros que voltaram aleijados, sem um braço, sem uma perna, todo. Outros chegaram, brilhando, sabiam onde estava, nem sabiam onde estava. Aí o Rio de Janeiro tinha uma casa que chamava. Como é o nome da casa? Esqueci o nome da casa, para botar aquele pessoal, coitado, que chegava ali doido, biruta, não sabia quem era a família, vai, nem nada assim, doido. Aí fizeram uma casa lá que chamava. Esqueci o nome da casa, para botar aqueles coitados. Aí o governo fez aquela casa para botar aqueles coitados lá e. Empregados para cuidar deles, né? Mas eles chegaram e não sabiam quem era, quem era, nem quem era a família, nem nada, biruta, sabe? Do que viram lá da guerra. Os que voltaram, e outros não voltaram coisa nenhuma. Mas muito caboclo, vinha para a feira, voltava do caminho. Eu dizia, ó, os homens estão na feira pegando o pessoal para levar para a guerra. Que era voltar do caminho. Houve uma vacina. Uma época aqui que eu me lembro, muitos caboclos vinham para a feira e voltavam do caminho, para não se vacinar. Muitos faziam isso. Na roça, trabalhando com a enxadinha. Depois, aos 17 anos, fui para o Rio de Janeiro, fiquei na casa do tio, quando fiz 18 anos, fui trabalhar numa lavanderia. Faz um mandado lá dos homens lá. Depois passei para mandar para o hotel que eles tinham no centro da cidade, a lavanderia no subúrbio, né? Depois eles tinham um hotel na cidade, mandar para o hotel, porque no hotel estava lá faxineiro, fazendo faxina, baendo, lavando o chão, foi que mandava. Depois da lavanderia fui para o hotel da cidade. Vim para casa, depois voltei para São Paulo. Trabalhei com os portugueses. Os homens excelentes. Zé Correia, seu Gonçalves e seu Manuel. Manuel, desse tamanho assim, portuguesinho, a carinha dura, subestimada, não ri para ninguém. O que ele falava estava falado. Mas boa, gente. O meu horário de pegar o serviço era 3:30 da tarde, para 11 da noite. Eu entrava 7 da manhã. Das 7 da manhã às 6:30 da tarde era hora extra. Mais dinheiro. Ao domingo ele falava para mim, olha, chama aí três banqueiros para fazer uma empresa aí, uma geral. Aí, ao domingo, né? Era restaurante. Eu guardava um frango desse tamanho assim, arroz, farofa, botava na travessona, botava no fundo e já lá. Já de manhã, às 7 horas, ele abria o portão, entrava e fazia a geral. 11 horas ele chegava. Abriu a cerveja para 4 homens, cada um meio copo de cerveja. Aquele frango com arroz e farofa. Comia, estava ali, abriu o portão e ia embora. Ele ficou com ver os aviões chegar e sair, gostava de ver aquilo lá. Uma vez chegou um avião, rapaz, quando desceu, bateu lá numa muralha, acabou todo mundo uma vez só. O avião ficou só bagato. Acabou todo mundo, acabou nos aços. Os aviões chegaram cheios de cavalo. Aqueles cavalos de corrida, osco cheio de boi, cada um boião danado, cada um avião da bexiga de grande. Mas quando falava,
o avião da companhia tal, vindo de Bababá, Fortaleza, Recife, João Pessoa e a Bixiga 4, Marcelo, digo, ah, vai chegar o Lagoa aí. Nunca vi um Lagoa no São Paulo. Nunca. Lagoa lá tinha os criados meus irmãos, que já moravam lá. Então eu ia na casa deles aos domingos. Quando eu não ia trabalhar, não ia para Congonha, ia na casa dos irmãos da minha cunhada. Mas demais, nunca vi um Lagoa em São Paulo. Fui no endereço de uma pessoa conhecida, mas morava lá, subiu muito longe, em Jabaquara. Lá ele falou, rapaz, aqui é vim para você. Porque emprego aqui não tem, que aqui é interior quase. Eu vou fazer o seguinte, eu vou lhe prestar um dinheiro, você volta para a cidade, paga um mês de pensão e fica lá e vai para o emprego. Quando você arrumar o emprego, você volta e me paga. E se eu não arrumar emprego até o dinheiro acabar, você mora aqui, pega mais dinheiro e vai para lá. Um colega meu, Silvino, é irmão daquele João, você não conhecia o João Casimiro, tinha um bar no comércio na Praça Marque, chamava Toca da Onça. Então esse irmão João Casimiro me franqueou esse dinheiro para voltar. Eu voltei, mas não queria o dinheiro dele não. Fiquei na pensão, aí fui procurar emprego. Arrumei uma construção. Trabalhei 2 dias na construção. Aí eu tive o dinheiro do cunhado meu irmão lá, da família Balbino. Procurei eles. Morava pertinho de onde eu estava trabalhando. Lá me colheram muito bem, muito bem. Aí me tiraram da obra, botaram lá no restaurante onde eu fui trabalhar até. Fazia uns tempos, vim embora. Voltei para o Rio de Janeiro, fiquei outra temporada no hotel. Saí e voltei para São Paulo novamente para o mesmo restaurante. Depois de uns 6 anos. Lá arrumei dinheiro, comprei terno do Oitizeiro. Mandar um toque para minha mãe. Vim no Rio de Avião. Quase 15 dias vinha pela ponte aérea e voltava, ainda cheguei aqui naquela época com 200 contos. Saudade da minha família, meu pai, minha mãe, meus irmãos, meus amigos aqui, tudo, eu vim embora. Deixei o emprego para lá e vim embora. Mas os patrões me agradaram bem, me deram uma boa grana quando eu vim embora. Uma vez para o cinema, não, vamos sempre. Eu ia mais, sabe para onde? Para o Museu do Ipiranga, ver coisas antigas. Eu vi um carro lá que, do Corpo de Bombeiro, para atender a ocorrência de incêndio, 2 km por hora, para chegar na ocorrência. O carro de polícia, a mesma coisa. O armamento daquele tempo, um empurrão grande, que os índios usavam para botar o moto, quando morria o índio, vou lá grande empurrão, lá no pé do aparelho, lá. A coisa antiga, coisa antiga. Eu gostava de ver aquilo, no Museu do Ipiranga. Ver os animais, que lá tinha um zoológico, tinha animais de tudo que tinha qualidade. E depois tinha o museu, para ver coisas antigas, que eu gostava daquilo. Cobra, cada cobra da bexiga, cobra assim, grossa. Outra pequenininha, outra danada, animais de tudo, da espécie, homem. Tudo tem lá, de peixe a cobra, elefante, camelo, macaco. Macaco desse tamanho, a do tamanho de um macaco grilhão. Preto é coisa da bicha. Já conheci ela desde menina, que ela era a cunhada da minha irmã, sabe? Quando eu vinha para o norte, vi ela na casa da minha mãe com as minhas irmãs. Eu dessa chave dela, que ela tinha o cabelo vermelho e meio pichão, meio grosso. E a cara meio pintada.
Aconteceu que eu, no Rio de Janeiro, estava no hotel, do 16 andar, eu olhava de uma janela que lá, vendo ali o Morro Pão de Açúcar, Corcovado, quando os aviões saíram do Santo Mundo, pedi para o lado norte de Aço, fui daquele avião para ver aquela dona, para ver ela. Aí escrevi para minha mãe, mandar para trás, ela está solteira, que aqui. Da velha do casamento da irmã dela. Até a minha irmã andava pro casamento dela, da irmã dela. Aí eu cismei de ir lá para olhar para ela. Ah, meu irmão, quando cheguei lá que vieram, não agradei não. Vem comer lá um moleque lá, nasci grato. Na volta eu falei com o meu cunhado, irmão dela. É, gato, eu chamava de gato. Vim para olhar a tua irmã, mas a tua irmã não agradou, não. Não, dá não. É ter vergonha, é vergonha. Isso foi uma época. No, quando foi, mais adiante ela veio na casa do irmão, que morava aqui no Gino Papa. Fui na casa da minha irmã, ela está lá costurando na casa de uma prima, toda bem vestida, cabelo bem penteado, arrumadinha. Agora vai. Aí deixei o recado para ela. A minha irmã me disse que trouxe o recado positivo. Para falar com o pai dela. No caminho, na volta da festa, viemos para a festa aqui, né? Na volta, eu parei com ela, caçando jeito, né? Esse recado, se vi, que tal? É, para falar com meu pai. Por mim, não, eu quero casar com você, com seu pai não. Aí fui lá. Ele morava ali no bairro Dexter, ali no município de Taquarana. Quando eu cheguei lá, ele estava uma farinhada. Aí fiquei lá mal velho, a coisa foi. A noite terminou a farinhada, vim para casa, meia-noite. Na hora do café da noite. Eu passei o assunto para ele, mas ela andava com a linha assim no bolso. Puxou o assunto pro velho, Zé Constantino. Morava até ali onde é a Praça do Jorge hoje. Falei com ele, velho, porque aquela dificuldade que ia fazer umas farinhadas para pagar o débito do banco. Agora eu não pedi para ele, ficar menos daquele ano. Mas vamos trabalhar, mas esperar pro ano que vem. É, meu amigo, meu caso é casar agora. Quanto antes. Porque senão eu volto para São Paulo outra vez e já estou desistido. É. Se lá, por sua conta, quiser se ajeitar, se ajeite. Vou já estar ajeitado. Aí passei a aliança para ela. Vim embora mais os irmãos dela no dia seguinte. Passei no limoeiro, ele foi lá para dar os nomes. Eu vim para aqui, cheguei aqui, comprei umas coisinhas para ver a casinha. Já tinha minha casinha feita, sabe? Taquarana, município de Limoeiro. Para Zé Maurício, que fez o casamento. Lembra Zé Maurício? Você não. Não, você é muito novo. Para Zé Maurício, que andava com o givinho velho, que veio quando o givinho dava pego do caminho, ficava com o givinho com o capô levantado e caçando gente, isso aí. A festa foi só de casa. Só de lá da minha casa foi eu, meu irmão e a minha irmã. E da casa veio o cunhado, a irmã e o irmão dela, pronto. Meu pai ficou em casa. Minha mãe estava no Rio de Janeiro na época, na casa da família. Quando chegou já estava casado. É, para fazer o canteiro, precisava o fumo, né? Aí, botava o varal, instalava. Aí ia virar no curador em casa. Até curar. Curar tinha um homem que comprava fumo, homem de ouro, seu Bertoso, ali na rua Baixa Grande. E fumo, ele ganhava bom dinheiro na época. Foi de fumo, valia bom dinheiro.
que naquele tempo folha de fumo era ouro, rapaz. Os compradores de folha passavam para baixo, para lá para outro. Os exportadores botavam a corretora para comprar folha, para tudo. Depois eu passei para comprar folha também, para o povo. Arrumei o controle com a cacique. Nesse vai ser o Osevaldo Pereira, um homem de ouro, homem de ouro. Ele e Deca Moço. Deca Moço não é grande coisa, não. Desde o primeiro já morreu. Seu Osevaldo era nota 10. Depois o Osevaldo aposentou, me deixou com o Renato. Renato veio da Lagoa da Canoa, daquela erma. Depois Renato saiu, ficou seu João Pierre. Nota 10 João Pierre. Bem de boa. Depois João Pierre foi embora. Aí fiquei, aí já falou comigo, eu vou embora, vou para a França, pensei o meu prazo aqui, eles vinham de 4 anos, vinha um francês. Quando um vencia o prazo de um, voltava, outro vinha. Eu vou deixar para você comprar o fumo para a Emma na Canoa. Mas eu vim para ele um ano na Canoa. Boa gente também. Zé Pereira, gente boa, um neguinho, chama assim, um baianinho. Mas bonzinho também, com um danadinho. Algodão você pra, se mesmo comprar semente, tinha plantado no canteiro, do lado do canteiro. O fumo em cima, né? E do lado, o algodão. Produzia bem, lá no meu terreno dava um bom algodão. Ganhava bom dinheiro vendendo o algodão, seu Reservado Pereira. Sócio de Zeca Moço, outro homem de ouro também, seu Rosevaldo, nota 10. Aí, depois já apareceu uma doença chamada bicudo, derrubava o algodão todo. Meio uma formiguinha, matei a formiga. Aí veio o tal bicudo e esse aí não deu jeito não. O algodão, quando tava começando a botar aquelas flor, aí derrubava tudo, aquele bicudo derrubava tudo. Aí acaba para os algodões de chama. Um patrão da Cacimiro, José Freire, mora na Sanduba. Esse eu conheci pouco. Quando ele morreu, eu era molequinho pequeno. A minha avó ficou viva um bocado de ano ainda, depois morreu também. A minha avó era Angelina. Angelina, da Sanduba. E o velho era Cacimiro. O velho Cacimiro morando aqui no Oitizeiro e a Angelina na Maçanduba, eles se casaram. Quando meu pai fez uma casinha lá na Maçanduba, morava lá, depois morava vindo papo. Meu avô materno, Jacinto Francisco de Oliveira, já conheci como Jacinto Félix, que era filho de um velho fulano Félix aí do Limoeiro. E a minha avó era Antônia Sabino de Moraes, da família Sabino do Engenho Triunfo. Esse triunfo, não sei para que lado fica, para o lado de Anadir, para onde é. A família plantava o cana, era, fazia açúcar, aquele açúcar, você não conheceu não, açúcar, um açúcar preto, chamava, açúcar de, açúcar bruto, chamava. Aí, barra, os homens vendiam açúcar, cortando com facão na feira, para vender os quilos. Meu pai, eu não estou lembrado com quantos anos ele morreu não, mas eu já um homem de uma idade avançada. É uns 75 anos por aí. Tomou um veneno lá, sei que um negócio lá, uma tentação. Tomou uma dose lá e doença. Aí depois fica meio biruto, aí tomou veneno. Meu irmão, meu jeito. Meu irmão também morreu envenenado. Outro morreu, estou operado, no Rio. Meu irmão mais velho. Minha mãe morreu no Rio também. Ela foi lá para casa das minhas irmãs. Lá teve um problema de saúde, lá ficou. Ligaram para casa do final Zé Henrique, na rua Espanhol Rodrigues. Aí o Zé Henrique foi lá em casa me avisar. Aí eu vim mais ele, fui para assim, ó. Aí voei, fui assim, o sepultamento da minha mãe. Mas sei lá, quando vi minha mãe lá, aí eu decidi vir embora. Mas não voltei mais no Rio.
Eu morava lá na roça. Tinha um compadre meu que me roubava minhas coisas demais. Enquanto ele roubava lá no salão, um canto para outro, tudo bem. Aí um dia estou dentro de casa, nós tudo dormindo, quando acordei, já a casa roubada, ele levou 3 anos, pesador, tudo que tinha dentro de casa ele levou. Cabra sem vergonha. Um culpado meu. Aí eu fiquei com medo de morar aqui. O homem dessa casa aqui, ele tinha casa e uma padaria, o salão aí era a padaria. Aí o padarindo, que mora ali em cima, falou que tinha essa casa para vender, eu vim, comprei essa casa e vim morar aqui. São 8 filhos vivos. Eram 10, morreu 2 menininhas. Criou-se 8. Antelmo, Rainério, Orestes, Manuel, Rosemary, Cândida, Mário José. Comendo feijão e farinha. Bebendo água de barreiro e feijão e farinha. E às vezes tinha uma carinha, às vezes não tinha nem aquela carinha, era molho de cebola. Com feijão e farinha. Eu comia mais ela, quando nós casamos, ela fazia aquele bolinho de feijão para mim comer com molho de cebola. Faltava carne, cadê o dinheiro para comprar carne? Depois melhorou muitas coisas. Até fevereiro, festa de ano, a procissão depois da festa de fevereiro, a festa de Natal. A de Natal não era tão bacana, mas a bacana era a de fevereiro e a de ano. A de ano é aqui do lado do Cruzeiro. E a de fevereiro no comércio também. Boa danada. Aí sempre vinha. Uma vez eu vim mais ela e trouxe os 2 meninos, o Rainier e o Antelmo. Aí botei o Rainier para rodar aquela roda, naquele meio que foi o Rainier lá de cima, vomitando. Eu fui avançar para pegar ele, aí o cara me agarrou para não entrar. Para ele entrar, uma cadeira que bateu em mim e me acabava comigo também. Aí beca lá a bicha, ela parou, foi sair com o menino, tudo molinho. Aí vinha para casa. Ah, o guerreiro eu adorava, eu estava até na minha casa para brincar lá na roça. Guerreiro era uma diversão que faziam. Que o meu avô era mestre de fazer reisado. Esse reisado não custinha, mas meu pai falava, o pai dele era mestre de fazer reisado. É uma diversão. Uma diversão. E depois apareceu o guerreiro. O guerreiro é bacana, eu botei até na minha casa para brincar com aquele guerreiro, acostava demais. Vinham de mais de Atalaia. Atalaia até era o ponto mais certo para fazer o guerreiro. Apareceu o mestre Toca, antigamente aqui. Eu tinha uns 10 anos ou 12 naquela época. Eu gostava de ver aqui demais. Depois, o mestre Toca acabou e tal. Aí ficou depois um Adel, uma Jana Gajuru. A Jana Gajuru foi até para São Paulo se apresentar. No Rio de Janeiro, em São Paulo, se apresentar lá, fazer o guerreiro lá. Isso aí eu vi nos jornais, quando eu estava no Rio. E depois, da Jangaju, o Adelmo. Ah, mas o Zé Preto, dono da Vieira, da Celeste Vieira. E o Padre Edmundo e o Deildo. Padre Zé Preto, o Padre de Mundo, e eu, o Valdeildo. Brincava carta de baralho e depois o dominó. Aqui na cidade foi o dominó. Comecei mal o padrinho daqui. Aí depois, acabou daqui. Aí me chamou para ir brincar na rádio. Aí eu na rádio estou até hoje. Estou fora da rádio porque eu vejo esse negócio dessa... É, viram? Esse negócio do nariz, lá para o nariz, eu não aguento, me dava um sufoco. Mas não dá, eu deixei, parei. Mas que vai botar, vê essa doença que deu no povo, né? Aí,
Mas que o dominó vai voltar, eu vou para lá. Eu gosto mais do dominó, brincar. Dominó eu adoro. Porque ali, 30 dias ali, eu não estou fazendo besteira nenhuma. Passou ali, ó. Pensava que eu estava ali, vim para cá para almoçar. Aí à tarde para ali, para cima ali. Tem vez tem seis bancas todas assim ocupadas. Aí passou um carro ali, bum! Quebrou uma das bancas, ficou quatro, cinco. Assim tem outra toda, cinco ocupadas. Os colegas bons, danados, os velhos bons. Porque aí só dá gente brilhada. Mas tudo um povo bom, um povo legal. Vale um tento. Você ganha a parábola, um carocinho. Aí vem outro carocinho. Aí você vê qual é a buchuda. Sabe o que é buchuda? A buchuda é perder 10 paradas e ganhar uma. Já levei duas. Já apliquei duas também. Já apliquei duas também. Já levei duas uma vez. Uma. Aí um tempo para assumir a minha vaga, né? Vamos outra. Outra buchuda. Olha uma gargalhada da goteira. Olha o bucho. Tá do bucho. A buchuda é engraçada. Ninguém queria a buchuda. Mas de quando bebo, eu levei duas uma vez. Outra vez apliquei também duas. Eu não sei a origem, rapaz. Eu não sei a origem. Mas eu tinha 3 anos de idade, que eu me lembro. Eu tinha 3 anos, quando a vovó, toda Semana Santa, fazia a rumaria para lá. Fazer uma novena lá, um texto, chamava texto, rezar lá uma novena. E como eu morava lá, a Sete já fez a paixão. Eu tinha 3 anos de idade, quando eu subi lá naquele morro, a minha mãe, e a minha madrinha e o namorado dela. Eu tinha 3 anos de idade, hoje estou com 80 e lá vai fumaça. Tem muitos anos isso. Mas naquele tempo ela só subia pela frente. Uma escadaria naquela pedra, até chegar em cima. Lá em cima era uma festa. Hoje virou bagunça lá. Vendo cachaça, fazendo farra lá, pedindo diabo. Eu disse que acabou aquela rumaria para lá, não tem mais não. Mas tinha essa rumaria para lá, toda essa se fez a paixão. É muito bonito, era muito bonito aquilo lá. Depois a Murilhão ampliou lá, mandou fazer melhorar lá o negócio, fazer umas igrejas lá, umas coisas, ficou muito bonito lá. E o senhor andou muito de trem naquele tempo? Andei. Eu tenho que apropriar, ia para São Paulo, no Rio de Janeiro, onde queria ir, para o sul. Ele para aqui para o norte e para Maceió. Pegava aqui, passava Lagoa do Rancho, Garci, Palmeira, Anum, outro lugar que eu esqueci o nome, até Viçosa, chega Maceió. Sai daqui, 6 horas da manhã, chega Maceió, 3 da tarde. Uma fumaça lá, uma poeira lá, brasa caindo na cara, queimando a roupa. Eu fui aqui até o Rio de Janeiro de trem. E para São Paulo também, umas 2 vezes. Uma viagem penosa. Um belo dia, nós íamos para aquele lado do sul, né? O lugar, o corte muito grande, pela aquela serra, um buque de pedra assim, grande, um rochamento. No corte feito para passar ali, para o nível, né? Não tinha aquela pedra. A mulher sentada, com o menino no colo, com o bichinho com a cabecinha na janela. Aí quando foi fazendo igual aquela pedra, pum! Arrancou a cabeça do menino. Matou o menino na hora. Pum, foi, isso foi de horror. Ixi. É bom nem pensar. Foi doloroso. Uma mãe com um filho. Viu uma cena daquela? É triste. Outra vez, nós vimos lá para cá. Quando chegamos no estado da Bahia, cadê tempo para apropriar?
Uma demanda. Chovia muito, aí caiu ponte, o trem desencarrilhou lá numa região para sempre, peguei lá no canto, espero para consertar, para poder o trem do aviato apropriar. Um aviato penosa, danada. E juntando gente, vim de lá quando chegava em Monte Azul, parava. Passando um bocado de dia lá em Monte Azul, esperando conservar a linha para apropriar. Quando desceu para apropriar, tem vinha assim lotada. Ah, o cinema ia para o Tianon, ali na Praça Marques. Assistia o filme, eu gostava de ver aquilo ali, eu gostava demais. Era filme bonito naqueles tempos. Eu achava muito bonito aqui, gostava de cinema. E no Rio eu ia pro Ateca, que eu morava. Vizinho a mim tinha um cinema muito bacana, o Ateca. Eu gostava de ir lá assistir. A cacimba do Milagre, no centro onde era a Praça Marques, tinha uma cacimba. Porque antigamente por ali tudo era barro, era chão. Aí tinha uma cacimba. O pessoal apanhava água lá para abastecer as casas, né? Não tinha água encanada, que a gente tinha da cacimba. Era uma cacimba pública. Fez assim, uma casinha com a cacimba. O pessoal pegava água lá, porque não havia água encanada. Então, eu pegava água lá, o pessoal do bairro encostado. Hoje era carregando água num jumentinho para abastecer as casas do povo, né? E os caras ali embaixo, tinha a cacimba do André Félix, pai de uma Maria Aparecida, que foi vereadora aqui. Então, o pessoal ia buscar agora a cacimba do André Félix para abastecer o povo. Um jumentinho com aquelas cauretinhas ou talvez lata. Entregando na casa do povo, pagava um dinheirinho, né? Que não havia água encanada. Aí depois surgiu a água encanada, pô, acabou o problema. Até no interior tem água encanada, daí um tempo. Nós morávamos no Ginipá, porque veio buscar na cacimba doce, que na Mangabeira, longe. E chega a cacimba doce, você entrava no meio da cacimba, ficava esperando a água minar, para encher aquela coinha e botar no pote. Aí esperava outra vez, até quando estava com o jurinho, estava botando no pote, até quando enchia o pote, vem para casa, da cacimba doce. Hoje a água está jorrando todo canto. Uma tia tinha um terreno pegado a pé de um cunhado. Dois irmãos. Casou uma irmã com um e a outra irmã com o outro. Aí, o da Teleônia morreu, ficou a parte da terra do marido para ela, né? O outro irmão com a outra parte. Aí sempre lá pegar e encrencar. A minha pé daqui pra cá, outra daqui pra cá. Daqui pra cá, daqui pra cá. Terminando aquele problema, indo pra justiça. Chegou na justiça, deu a direito a irmã da minha mãe. Aí o cunhado dela, pai daquele Floro Gomes Novaes, viu falar Floro Gomes Novaes, Valentão. Falou para ela, Marizinha, segura a questão. Porque tinha seus irmãos aqui, os puxa-saco. Ele puxou o saco dos homens de Santana e os homens de Santana deu direito a ela. Mas seus irmãos cachorro para mim, não vale nada. Eu não tenho medo deles, não. Aí ela, aquele cacará, coitada, furtou a boca dos irmãos. Se irmã de pouco a vingança. Aí eliminaram o tal homem, pai do Floro. Aí o Floro virou o bandido, virou o vagabundo não. Virou o justiceiro, virou o Lampião. Aí o cara ia matar a gente para vingança e matar a gente para ganhar dinheiro. O Floro ficou rico. Foi daqui para o Rio de Janeiro matar a gente lá. Os assassinos do pai dele. Lá matou um fundador da história, um filho e um genro.
Tomei um filho do tal homem que, primeiro que morreu, o filho do assassino do pai dele, virou bandido também, virou cangaceiro também. Um tal Doroteu. Doroteu matou muita gente. Eu até dinheiro também. Dizia que não, mas o dinheiro também. A Doroteu, à época, foi para Pernambuco, lá acabou com o Floro. Jacinto Félix. Era o pai da minha mãe. Ele e a família toda, moravam lá. Moravam aqui no Rio, papai foi para lá, o ano deu difícil aqui, eles foram para a Olivença. Lá compraram terra, terra boa, foram para lá para fazer algodão, milho, feijão e ficando bem de vida. São todos bem de vida, que tiveram lá muita terra, muito gado, muito apoio. Aí pegava amizade lá com a família Vieira, lá de Olivença. Ené Vieira, Leão Vieira, Dilô Vieira, que pô, a família Vieira. Aí depois, os pequenos, protegidos pelos homens de Santana e de Olivença, né? Sem mais de fizeram a mexer contra o pai do Floro, né? Lampião era um homem que fez vingança, né? Pela morte do pai dele também, virou cangaceiro. Depois o Lampião arrumou uma turma para arrumar a vida com aquilo, e ganhou muito dinheiro daquilo. Lampião fazia que era foragido da justiça, aí não tinha consciência de viver. Aí andava com a volante, não a volante era da polícia, ele era com o bando. Pegando dinheiro de um e de outro e juntando dinheiro e passando para algum tubarão por aí afora, investindo lá fora. Aí depois se revoltaram contra o Lampião e acabaram com ele também. Mas o Lampião disse que era um homem bom. Chegasse numa casa, visse pobreza e bondade, ele ajudava. O Lampião não matava ninguém à toa, não. Matava gente ruim. Gente falsa contra ele, isso aqui no outro, ele matava. Já tinha um bichinho que andava com ele numa volta seca, que era, entrou com ele no bando, com 12 anos. Que Lampião chegava numa casa assim, no interior, se arranchava aqueles pés de pau com aquela turma. Aí mandava aquele menino lá com os cavalos. Aquele menino ajudava os meninos lá com os cavalos, lavava os cavalos. Aí Lampião achou aquele menino muito animado. Botou ele no bando, com 12 anos, volta seca. Aí quando o Lampião era um rival que queria matar, volta seca é que estragava o cara. Botava lá no banco, volta seca é que estragava o cara. Eu tenho três operações e não sinto nada na minha vida, graças a Deus. Não sinto nada, só para mim só tem prazer. Então parece assim, batendo para os colegas, por melhor ainda. Enquanto eu jogo dominó com os colegas, mais ainda. Tudo para frente. Não se preocupo com nada. Hoje, o governo manda para mim uma besteirinha todo mês. Eu, minha velhinha, tomei outra besteirinha. Então, tá boa. Tô nem aí. 80 lá vai fumar. Doido para chegar a 200. Mas não vai chegar, parece que não vai chegar, não. Acho importante, né? Contar a minha vida, né? Acho importante contar a minha vida. Muitas vezes, na semana, o pai mandava comprar uma besteira aqui na feira, eu vinha na cidade, eu vim comprar uma besteira, meu pai mandava comprar, fazer uma comprinha aqui disse, na semana. E fui viajar numa época difícil, meu irmão. Oh, meu Deus! Aí depois, chegou a estrada de ferro aqui, era a Piraca. Meus irmãos ingressaram. Um entrou logo, o outro não conseguiu. Depois, meu irmão foi para Igaci, fez um registro lá que fosse maior, entrou na sala de ferro, pronto, aí a coisa melhorou. Acho importante, que para eu lembrar de muita coisa daqueles tempos.
E a coisa que ele teve que ter muita coisa importante. Paz, sossego, amizade, a boa vida para viver tranquilo, com amizade com todo mundo, para onde chegar ser bem recebido. Isso é importante. Para mim é uma das coisas melhores que existe na vida das pessoas. Amizade, camaradagem. Como é bom, sou ter uma confiança chegar aqui, estar perto de nós aqui, conversando, tudo. Para mim isso aí é uma irmandade. Gosto muito disso. A família para mim é tudo esse mundo. Para mim é tudo esse mundo. Meus filhos, meus amigos, meus irmãos, toda a minha gente. Não tem nada a dizer contra ninguém. Só diga a favor. Agradeço de coração, plenamente, essa visita que vocês me fizeram. Estou sempre às ordens, a hora que quiser. Vim aqui. Para nós ter outra palestra igual a essa. Eu gosto muito disso. Muito obrigado, meus amigos. Estamos às ordens. Qualquer coisa, estamos aí.